Boa noite. Estamos aqui com mais um EDT ao vivo. Hoje o nosso tema é montagem audiovisual, corpo e montagem audiovisual. Eu queria começar agradecendo aqui aos nossos convidados, Luciana Ponzo, Ana Costa Ribeiro, Tatiana De Bos Gentili e Felipe Ribeiro. Uma das motivações para esse ao vivo de hoje é que a Ana vai dar um curso pela EDT Cursos da Maya de sobre a Maya Deren, né? Sobre a montagem no cinema vertical de Maya Deren. E aí a gente conversando e lendo coisas, e eu leio, né? Estamos pesquisando sobre vídeo, videodança, videoarte. Sempre a gente vê aquela pergunta: o que pode um corpo diante da câmera, né? Sempre aparece essa questão. E com a Maya, pensando na Maya Deren, pensando na videoarte, a gente vê que a montagem, que essas dois, ela, a Maya e a videoarte, colocam a montagem nessa pergunta, né? Quanto que a montagem potencializa esse corpo diante da câmera? Então, hoje é isso, a gente vai conversar um pouco sobre isso com as pesquisas dos nossos convidados maravilhosos. Hoje também na operação, queria dizer, estão aqui João Velho e Taina Moraes. Então, queria pedir para vocês se apresentarem e depois a gente vai conversando sobre as pesquisas individualmente. Quem começa? Vamos, gente. Luciana, começa. Oi, gente, boa noite. Primeiro eu queria agradecer esse convite da EDT e da Fernanda, né, mais especificamente, quem me contatou. Eu venho do campo da dança, né, eu sou bailarina, professora, e agora estou fazendo um doutorado lá no PPGcine, falando da dança no cinema, né? É o meu recorte principal. Então é isso, muito feliz de estar aqui com colegas queridos. Vamos lá. Felipe. Oi, boa noite. Sou o Felipe Ribeiro. Queria começar também agradecendo. É uma enorme alegria estar aqui revisitando amigos que não vejo há bastante tempo e agora tendo a possibilidade de conversar aqui conjuntamente, né? Muito obrigado, EDT, por ter possibilitado esse encontro. Eu sou professor da UFRJ, do Departamento de Dança, onde eu tenho um laboratório chamado TRAFO, que é o Núcleo de Performatividade da Imagem. E fico justamente pensando essa relação entre a dança e o cinema, entre as novas tecnologias e a performance. Na verdade, minha formação inicial é em cinema, em artes visuais, e por isso eu acabo chegando na dança por estar pensando as relações com o movimento, com o corpo e tudo mais. Tatiana, vamos deixar a Ana para o final, que aí ela explica um pouquinho do curso. Meu nome é Tatiana, eu venho do cinema e da dança também, assim, fiz a da Angel Viana, né, faculdade da Angel Viana, e aí lá comecei a mexer com videodança, trabalhar com videodança, e é isso, assim, estou aqui para a gente ter essa pesquisa no trabalho, assim, né, do corpo no cinema, como que, enfim, é isso. Boa noite. Gente, muito bom estar aqui também com velhos amigos, Felipe, Tati e Fernanda, e a nova amiga Luciana desde ontem. Bom, eu sou realizadora e pesquisadora independente, tenho um doutorado em arte na UERJ, e a minha pesquisa nos últimos anos tem se concentrado em três grandes temas, assim, né? Três obsessões, assim, que eu falo, né? Que é a questão da paisagem, a questão da memória e a questão do corpo, né? Pelo menos desde o doutorado tem sido o meu foco principal, pelo menos conscientemente, assim. Então eu estabeleci desde o doutorado essas combinações entre paisagem e memória, corpo e paisagem, corpo e memória. Pensando de que forma alguns deslocamentos espaço-temporais poderiam também colaborar com novas configurações do mundo, assim, a partir
dessas combinações entre corpo, memória e paisagem, né? Então, nesse contexto da ideia de corpo, eu me interesso principalmente pelo corpo que se move, né? Pelo corpo em movimento, pelo gesto do corpo, né? Por esse corpo que desliza, né? E nessa pesquisa, então, eu acabei revisitando essa artista dos anos 40 e 50, que eu já, enfim, pesquiso há alguns anos, e tive esse convite agora, muito desafiante, da EDT, de pensar um curso em que eu vou focar mais na questão da montagem, no trabalho da Maya Deren, né? E o curso vai ser justamente a partir dos filmes e dos textos dela, né? Então, hoje eu vou também dar uma palhinha, assim, de mais ou menos como é que vai funcionar o curso, vou falar de um filme especificamente. Mas quando chegar a minha vez de desenvolver. Não, acho que podemos. Bom, eu não disse uma coisa muito importante, a gente vai ter o sorteio de duas bolsas para esse curso da Ana, para associados da EDT, no final do ao vivo. Então, vamos para essa rodada das pesquisas específicas. Quem quer falar primeiro agora? Bom, eu vou começar, então, porque aí já vou dar esse start aí no, na questão, nessa palhinha que eu falei do curso, né? Bom, eu queria trazer para vocês, compartilhar as pesquisas que eu estou fazendo para o curso, e hoje, aqui, especificamente, a noção de cine-dança, né? Film dance, para Maya Deren. Ela chama film dance, então a gente poderia traduzir mais ou menos como cine-dança, né? Falar um pouquinho disso e mostrar também no filme A Study in Choreography for Camera como é que ela usa alguns recursos de câmera e de montagem para trabalhar com o corpo, né? Bom, a Maya, ela detestava a dança filmada, né? Aquela dança filmada, assim, de frente, o que é totalmente compreensível, né? Porque nada mais chato do que ver uma dança filmada, assim, no, né, de um único ângulo. Ela tinha um interesse enorme por dança, mas ela falava que isso não era nem bom filme e nem boa dança, né? E como ela tinha esse interesse enorme, ela trabalhou numa companhia de dança também, pela dança, ela propõe, então, como se fosse um novo gênero, na falta de uma palavra melhor, porque eu não gosto muito dessa palavra gênero para falar de cinema, que eu acho que é um pouco estanque, mas assim, na falta de uma palavra melhor, ela cria esse gênero cine-dança, que ela diz que é uma combinação entre o cinema e a dança, não é nem só cinema, nem só dança, é algo que existiria, seria uma forma de fazer arte híbrida, e que só poderia existir com a colaboração de cineastas com bailarinos, né? Então, ela pensa na coreografia não só como o movimento do bailarino, né? Os movimentos do corpo do bailarino, mas, sobretudo, na relação desse corpo com o espaço, né? E o que, que ela quer? Ela quer libertar tanto os bailarinos como os cineastas desse espaço do teatro, né? Do teatro fechado. Ela diz que o palco é o mundo, né? Ela quer como criar situações de elasticidade, espaços temporais, para criar, então, esse cine-dança, que seria mesmo uma libertação do corpo do cineasta e do corpo do bailarino, né? Então, esse filme, que se chama Study in Choreography for Camera, né? Um estudo coreográfico para câmera, ela fala que essa coreografia não poderia ter existido se não fosse mesmo essa colaboração que ela faz com um bailarino chamado Telly Beattie, e eles, inclusive, assinam juntos, é uma coautoria, né? E que ela nunca poderia ser reencenada, ela só existe, essa coreografia do filme, depois que o filme é montado, né? Então, eles trabalham juntos para criar uma coreografia que só existe dentro desse filme, a partir do trabalho na mesa de montagem, com essa relação da câmera com o corpo dele, e depois com o uso criativo da montagem, né? Então, eu queria, na verdade, ser bastante mais específico aqui, mostrando alguns recursos que ela usa. O filme é super curto, tem um pouquinho mais de 2 minutos. Eu vou fazer um share screen
e vou passar o filme e vou comentar as coisas, os recursos que ela usa, e aí eu volto, comento de novo, aí eu acho que vai ficar mais fácil da gente pensar mesmo as questões de corte, continuidade, essas quebras espaço-temporais. Então, vou fazer um share screen aqui. Tá, vocês estão vendo aí, né? Então tá, então vou soltar o filme e vou comentando em cima, tá? O filme é mudo mesmo. Bom, então ela começa aqui com essa fake pan de 360 graus, tem os cortes que vocês podem ver aí, como se o bailarino estivesse ocupando, né, todos os espaços dessa floresta, né, e cada vez o corpo dele aparece mais próximo. Aqui, na verdade, quem está fazendo uma pirueta é ela, né, mobilidade da câmera. Bom, aqui já tem um primeiro corte que nos interessa particularmente, né? Esse tipo de recurso ela vai usar em vários filmes dela, não é só nesse filme. A gente tem uma continuidade de movimento e uma descontinuidade espacial. Ela usa um recurso da decoupagem clássica, né, do raccord, para fazer, digamos, um palco ideal para esse bailarino, né? Nada mais maravilhoso do que poder passar de um espaço para o outro sem ter que viajar. Ela diz que a dança e o cinema, através desse cine dança, possibilitam esse deslocamento, né? Aqui tem uma repetição de movimento que enfatiza um pouco esse gesto, né? E aí, novamente, uma continuidade de movimento e uma descontinuidade espacial. Ele sai do apartamento e continua o movimento nesse hall egípcio aí do Metropolitan Museum. Ela diz aqui que ela usou uma grande angular, que é para dar uma ideia que ele está indo mais rápido do que ele está, porque o espaço é pequeno e fica parecendo maior. Bom, aqui é o que interessa mais a gente, essa pirueta, que ela usa dois recursos aqui, né? Eu vou voltar para a gente ver. Uma das coisas que ela faz é um truque de fake pirueta, porque, na verdade, ele não está só com uma perna no chão, ele está com as duas pernas no chão. Por que que ela faz isso? Porque assim ele consegue dar infinitas voltas e também não sair de quadro no close-up, né? E o outro recurso que ela usa é alterar a velocidade de rotação da câmera. Então, ela começa em câmera lenta, muitos frames por segundo, e termina com a câmera, o movimento mais rápido. O que que ela faz isso? Ela está querendo enganar a gente? Não, ela está querendo justamente estar em busca da pirueta ideal, digamos assim. É algo que contradiz a lei da física, né? De desaceleração do movimento. Que uma pirueta, normalmente, ela ficaria mais lenta, né? Depois, no final. E aqui ela faz o inverso. É a pirueta que vai se acelerando como se fosse mesmo a hélice de um helicóptero, né? Quase decolando aí. E aí, no final, ela corta para um pé só, como se ele estivesse girando num pé só mesmo aí, né? Descontinuidade espacial novamente. E aí, o salto, né? Esse salto é uma das cenas mais emblemáticas, assim, da obra dela. E ela usa alguns recursos também de câmera de montagem aqui no salto. Uma das coisas que ela faz é filmar em reverso, que é o que dá essa sensação de leveza no movimento. Então, também, novamente, ela está em busca aqui do salto ideal, digamos assim, né? O salto leve, que sai do chão sem esforço e aterriza também como uma
pluma, né, assim. E, além disso, ela filma em câmera lenta e ela também usa um recurso de prolongamento do salto, porque ela monta, né, o plano aberto com o plano fechado, estendendo, fica quase meio minuto no ar, o telebeat, que é algo que num salto humano não seria possível, né? Então, ela cria aqui. Ela diz que depois ela renomeou esse filme para Pas de Deux, porque ela diz que justamente ele é como se fosse uma... Pronto. Desde um bailarino com uma bailarina, é o bailarino com a câmera, né? Então, ela depois passa, mais adiante na carreira dela, a chamar o filme de Pas de Deux. E ela cria essa topografia, assim, né? Essa escrita espacial, que só seria possível mesmo através desse trabalho colaborativo entre os bailarinos e os cineastas, né? Então, enfim, mais ou menos esse tipo de análise que eu gostaria de fazer no curso, assim, de ver bem detalhadamente os cortes, os processos de montagem, de uso da câmera, de relação com o corpo também, no curso, a partir dos outros filmes também e dos textos dela, né? Assim, mas acho que eu já falei muito, era para ter falado um pouquinho menos, né, Fê? Mas me empolguei aqui, então eu passo a palavra. Não, eu não estou fiscalizando o tempo, não. Foi só uma sugestão para a gente, todo mundo, falar bastante e não se cansar também. Ana, eu vou aproveitar então essa deixa, eu vou pedir, a gente tem um filminho de divulgação do curso, e aí na volta a gente passa a palavra para outra pessoa, ou você quer falar mais? Agora. Não, eu quero ouvir. Então, vamos passar a palavra a outra pessoa. Quem vai falar agora da sua pesquisa? Quem quer? Tatiana, vamos. Então, eu queria, na verdade, assim, queria falar de um trabalho antigo, de 2007, que chama FF, né, de Fast Forward, porque eu escolhi falar desse trabalho porque ele foi inspirado um pouco no princípio da Maya Deren, né, nessa coisa da descontinuidade espacial dada pela continuidade do movimento, né? É o princípio do trabalho, assim. O FF não é um trabalho só meu, né? É um trabalho meu, da Letícia Nabucco, da Carolina Andrew Santos e do Marcelo Stropa, e também do André Valavaquial, que não assina o trabalho, mas ele foi fotógrafo e foi essencial em todo o processo, assim, né? Então, a ideia é muito simples. É um casal, no plano baixo, que se desloca pela cidade. Né? Sempre, estou meio ruim de direita e esquerda, da esquerda para a direita. Né? E a ideia é dar uma sensação de plano sequência, uma sensação de traveling, só que com corte, e essa sensação ser dada pelo movimento. Né? Então, a gente pensou, a gente, inspirada, né, pelos trabalhos da Maya Deren, principalmente por esse trabalho que a Ana mostrou, a gente pensou nessa coisa dessa coreografia contínua, sem interrupção, sem quebra, né, assim, num tempo, num fluxo contínuo e num tempo lento, e a câmera acompanhando, sempre, para a mesma direção. E os cortes também, assim, eles foram pensados
A coreografia foi pensada junto com os... Ih, saiu. Não saiu não. Ah, então tá, porque eu só tentei me ver sozinha aqui, eu falei, sai. A coreografia foi pensada, assim, já com os cortes, assim, tinha momentos chaves, né, que a gente pensava, ah, aqui vai cortar, por exemplo, quando um dos dançarinos se aproxima da câmera, entendeu, assim, de costas, vocês vão ver um trecho do vídeo, dá para ver, assim. Então, a gente, a ideia era essa, e a gente usou também alguns planos detalhes, né, para ajudar em momentos que não funcionou tão bem, né, o que a gente queria, assim. Então, queria mostrar um pedacinho do vídeo, e eu queria falar, assim, de uma coisa que me interessa muito na videodança, que é essa câmera corpórea e coreográfica, né, a câmera tem um pensamento coreográfico, assim, e isso para mim, acho que no FF a gente foi bem feliz nisso, e eu gosto de pensar que é um trabalho que só pode acontecer daquele jeito, né, pro cinema, né, pro vídeo. Ele não pode acontecer de outra forma, ele é pensado em conjunto, né, assim. Vou falar aqui, deixa vocês verem um pouquinho. Aí é isso, é esse avanço, né, de uma locação para outra, desse casal que vai avançando e a câmera vai junto, né, assim, junto com a qualidade de movimento deles também. Uma coisa que a gente pensou, que eu acho interessante, é a qualidade de movimento da câmera, né, pensar a câmera como qualidade de movimento, como a gente pensa a dança, né. E a montagem também, né, assim, a montagem ali nesse trabalho era muito, muito pensada anteriormente, né, na concepção, na verdade, do trabalho, e enfim, né, a gente teve uma criação no período da montagem, mas já estava tudo muito pensado, né, é um trabalho feito a quatro mãos, a cinco mãos, né, que é o André também. Então, quando a gente chegou para editar, a coisa já estava, né, foi mais uma coisa de resolver os problemas, ver o que deu certo, ver o que não deu, mas o pensamento ali da concepção do trabalho estava já pensada e planejada, assim. E aí é isso, assim, eu acho que tem essa que me interessa como pesquisa de trabalho, é essa frase que vocês usam, né, que eu gosto bastante, o que pode um corpo filmado, né, e de que maneiras a gente pode filmar, e de que maneiras a câmera também pode ser corpórea, né, entendendo o que você quiser entender com essa expressão, né, assim, essa câmera coreográfica, essa câmera corpórea, essa câmera que pensa junto, né, que muitas vezes é o próprio coreógrafo, né, que concebe, e aí chama o fotógrafo para trabalhar junto e tal, tarará. E às vezes é o contrário, assim. É isso, e aí tem uma coisa muito assim da que eu queria falar também, do FF, eu já falei, né, que é um trabalho de grupo, né, essencialmente, assim. Não tem um diretor, somos cinco cabeças, quatro cabeças, mais o André, pensando o trabalho e realizando, assim. E também não tem, assim, o montador, né, assim, não tem, tipo, eu operei, a gente montou junto,
né? Assim, nesse sentido de criação, né? Da montagem. Assim. Então, acho que é isso que eu tinha para falar agora. Eu queria mostrar o FF, que eu acho que dialoga bem com a coisa da Maya Deren. E é isso, acho que é. Vou ficar vendo um pouquinho. Eu queria falar só mais uma coisinha. Na verdade, que eu lembrei da Maya Deren, eu não vou saber reproduzir, acho que ela talvez não saiba também, porque faz tempo. Eu li na dissertação da Lu sobre a Maya Deren, que ela fala do curta-metragem, da escolha dela por curtas-metragens, assim, né? E o videodança muitas vezes é um curta-metragem, né? São muito mais curtos, assim. É, que ela fala da coisa da intensidade da poesia. Né, mais ou menos isso, eu não consegui achar a frase, mas assim, é mais ou menos de uma intensidade, de uma construção da... Depois eu posso achar e passar. Mas eu li na dissertação da Luciana Pontes, que eu super recomendo para quem se interessa por videodanças. É maravilhosa. Então a gente pode passar para a Lu. Pode. Vamos. Quer, Luciana? Vamos falando? Vamos. Vamos falar? É, a minha conexão ficou travada aqui. Eu não sei se é a minha ou se ficou para todo mundo. Talvez seja só a minha. Não, é. Então, vamos lá. Rezar para dar certo aqui. Pô, muito legal, Tati. Acho que é a primeira vez que eu estou vendo o FF com a realizadora numa palestra, enfim, porque todo mundo usa esse filme como referência de videodança, né? Quando se fala de videodança, esse é um filme fundamental, foi um marco, assim, é um filme super importante pra gente da área, assim, e é muito bom poder estar aqui contigo agora, a gente poder discutir o filme com quem fez, né? E também poder falar da Maya, enfim, que é uma das precursoras, foi ela que visualizou esse futuro, né, uma das precursoras, né? Ela é a musa da videodança, a Maya Deren é uma pessoa fundamental, então vai ser muito legal, Ana, discutir contigo também. Bom, como a ideia da gente falar um pouco da pesquisa de cada um, eu vou falar um pouco sobre a minha pesquisa mesmo, né? Então vamos lá. Eu queria entender um pouco, fazendo um recorte daí de dança, né? Tem gente que vai falar de videoarte, tem gente que vai falar de corpo, mas eu vou fazer um recorte mais em cima da dança. O que que o campo da dança está fazendo no cinema, né? E aí a gente vai entender que a dança está no cinema desde o surgimento do cinema. Uma das primeiras imagens do cinema é uma bailarina com aqueles véus, né, esvoaçantes, repetindo os movimentos da Loewe Filler, que era uma artista da dança... que dançava nos cabarés com aqueles véus. Então, a dança surge como um objeto privilegiado, se é para falar de movimento, né? Então, ela vai estar acompanhando o cinema desde o seu surgimento. E aí, a ideia é entender como que a dança vai atravessar esse século XX com uma presença ostensiva na história do cinema. Depois, com a coisa do vídeo, como é que ela faz... essa relação dança e vídeo faz nascer essa linguagem da videodança, que é um campo que é forte, né, e que é importante. E agora, no século XXI, como é que essa relação extrema com o digital, né? Então, mas a ideia não é pensar uma linha do tempo, mas como é que esses regimes coexistem, né? E como é que uma coisa pode influenciar a outra. E como é que aí, principalmente, essa relação corpo e câmera, como é que ela se constitui como parte da história, das teorias,
das práticas dessas duas artes. E que quando ela é problematizada com o contexto de cada época, como é que ela transforma os dois campos. Um pouco essa é a pesquisa. E aí, eu queria trazer três momentos, assim, de como é que a dança ela vai aparecer nessa relação com a tela. Três momentos, não três momentos, mas três possibilidades diferentes. Então, a primeira, a Ana mencionou, a coisa do registro. Não tem como fugir, né, o quanto a dança se utilizou do registro e ainda se utiliza. Mas a gente tentar afastar um pouco esse fantasma, o Alexandre Veras fala isso, né, de a gente não pensar no registro como esse fantasma, como algo menor, mas sim como também uma possibilidade de lidar com esse bidimensional, né. O registro, a gente pode pensar nessa primeira imagem, por exemplo, da Annabelle Moore, desses véus, né, essa primeira imagem do cinema, aquilo pode ser encarado como um registro, porque a câmera está parada, não tem tanta interferência. Mas como é que isso resiste até hoje? Se a gente for pensar no TikTok hoje, como é uma coisa importante da gente falar em dança e tela, né? A gente não tem como escapar disso. O registro, ele está ali, né? É importante também. Só que não, nunca é um registro, né? O registro também, ele sempre pressupõe um olhar. Então, que o registro tem esse lugar importante na história. Depois, a gente pode pensar também no uso que é da dança no cinema, como milhões de possibilidades, os musicais, a própria Maia, o que ela vai fazer com o cinema experimental e tal, mas eu queria chamar a atenção de como é que a dança pode estar no cinema usando os recursos do próprio cinema. E aí eu queria lembrar vocês, eu não sei se todo mundo vai lembrar, e depois a gente pode ver um link disso, que é o filme do... quando o Carlos Saura vai dançar, o Antônio Gades faz num filme que é Bodas de Sangue, que ele faz no próprio corpo uma câmera lenta, na cena de guerra, que ele vai fazer uma luta. Então, como é que uma obra que já existe, né, uma coreografia que já existe, ele vai para o cinema e usa um procedimento do cinema. Então, essa relação ela vai o tempo todo estar dialogando. Uma outra possibilidade dentro dessa interface seria, por exemplo, a Tina Bausch, quando usa procedimentos que são cinematográficos, só que no palco. Isso vai acompanhar a cena contemporânea, a cena da dança moderna e contemporânea, talvez muito, né? O quanto o cinema ele vai aparecer nos procedimentos de palco. Então, há uma cena famosa também da Pina, em Café Miller, quando ela vai trabalhar uma repetição, dois bailarinos que trabalham com um abraço, e ela vai criar ali uma repetição e uma aceleração de imagem que é altamente cinematográfica. Então, o cinema e a dança vão estar nesse constante diálogo. Aí depois, uma outra possibilidade seria a própria videodança, né? Que é esse dançar impossível, que é um conceito que a gente usa muito, que nos ajuda a entender o que, que seria, até que enfim, a dança e a tela, né? Como é que, e aí a gente já viu o FF, já viu a própria Maia, como é que essa dança ela só acontece nesse espaço da tela. E aí a videodança vai chegar na década de 80 e vai embarcar como linguagem aí bastante, né? E aí eu vou chegar nas redes. Por que a gente vai chegar nas redes? E quando é que me chama a atenção dessa insistência dessa relação da dança na tela? Uma vez eu fui dar uma oficina de videodança e me apareceram dois dançarinos de passinho. E quando eu perguntei, queria conhecê-los, né, que tipo de dança que eles faziam e tal, eu pedi para que eles me mostrassem um vídeo. E aí eles me mostraram um vídeo com a tela espichada, achatada. E eu perguntei, por que vocês fizeram essa escolha da tela achatada? E eles disseram que a movimentação ganhava muito mais amplitude se eu fazia esse achatamento da tela. Aí eu pensei assim, pô, então essa relação não vai terminar nunca, né? São dançarinos de uma linguagem muito específica e que continua se relacionando com a tela e de uma maneira muito genuína, né? Hoje em dia eles não usam mais isso já se tornou obsoleto, como tudo nas redes é muito rápido, eles usam milhões de outras relações com a tela. Milhões. Então, eles fazem documentário, eles criam videodança, eles criam registro
eles criam mil possibilidades. Eles estão na televisão aberta, eles estão nos comerciais. E aí me faz pensar o quanto a tela também é responsável por uma criação de dança. Por exemplo, o passinho numa linguagem que é inaugural para o campo da dança, por quê? Porque esse espalhamento da tela que eles fazem dentro do espaço que é da cybercultura, né, do cyberespaço, faz com que se crie uma linguagem de dança que é altamente democrática, sem um mestre absoluto, sem alguém impondo um conhecimento, como é muito usual em outras técnicas de dança. É uma linguagem que brota, e isso é altamente revolucionário para o campo da dança, eu acredito. E é de uma solidez e de uma genialidade que, para mim, eu nunca antes tinha visto. Estou no meio da pesquisa, né? Estou começando a dialogar com eles e a estudar, mas eu acho que tem algo aí que o Lepec fala, que eu acho que se aproxima muito de coreopolítica e não de uma repetição ou de uma dança que vem de cima, assim, é uma dança que brota. Então, tem coisas aí que me interessam e que está altamente relacionado com a tela, né, com o cinema. Não sei com cinema, mas não com cinema, com audiovisual, mas também com cinema. Então é isso, para começar, eu acho que é isso. Eu posso falar só uma coisinha? Só interromper um segundo. Eu vi um comentário do Caco Moraes aqui, e ele é uma pessoa fundamental, assim, ele é professor da Angel Viana, e, enfim, é uma pessoa fundamental no meu percurso, no percurso de muita gente, assim. E no meu também, tá? Eu trabalho com videodança, e, enfim, só queria falar isso, agradecer a presença. Inclusive, Tati, o Caco tem um canal dentro da... A Angel Viana tem um canal que é específico para mostrar vídeos de danças, obras criadas lá na faculdade. Eu já vi gente de cinema olhando para os vídeos que o Caco orienta e dizer, caramba, estudante de dança fazendo criação em cinema de uma forma muito inaugural, muito específica. Assim. Então, é uma pessoa muito importante mesmo. Salve, Caco. Marcos Moraes. Então, salve Marcos Moraes e vamos passar a palavra para o Felipe. Massa. É muito bom começar a falar depois de ouvir tantos caminhos de pesquisa, né? Tipo, rever o FF, rever o trabalho da Maia, que, né, nunca acaba, né, assim, de estimular. Assim, estava revendo agora e pensando algumas coisas, inclusive, para discutir. Nesse momento, assim, que eu acho que conversam muito com o trabalho dela. E uma das coisas que eu fico pensando, né, eu gosto muito quando a Luciana fala da dança como esse objeto privilegiado para o movimento, e na relação, que a gente pode pensar isso como cinema, né? Assim, eu costumo começar as minhas aulas com os meus alunos, tipo, justamente se mobilizando eles nesse lugar, porque eu acho que é muito interessante pensar que, de fato, né, tanto a dança quanto o cinema, talvez uma convergência que a gente possa pensar, uma primeira convergência que a gente possa pensar neles é justamente por esse lugar do movimento, né? Porque o cinema é a imagem em movimento, porque a dança é esse objeto privilegiado para o movimento. E, no entanto, eu gosto muito de pensar também que, se, por um lado, o movimento é o que conecta eles, talvez o que mantenha essa relação acontecendo ao longo de tanto tempo é justamente essa passagem de uma relação do movimento para o pensamento do tempo, né? Porque se o movimento é uma relação fundamental entre essas duas disciplinas, entre esses dois campos, né, talvez justamente por isso ser tão fundamental neles, num determinado momento, especialmente no pós-guerra, ambos vão se perguntar o que fazer com esse movimento, né? Do tipo, e o cinema vai pensar
outros caminhos e caminhos que estão diretamente ligados à forma como a montagem é feita, né? De, tipo, pensar a duração, pensar o tempo no cinema, né? É reformular a serviço do que a montagem estava sendo costurada, principalmente no cinema clássico. É, e, por outro lado, a dança vai colocar esse problema. Se a gente conversa aí com o Lepec, né, que a Luciana também trouxe, especialmente nos anos 90, né, tipo, quando uma série de bailarinos entrarem em cena para ficarem parados, especificamente parados, né, perguntando por que se mover, né, do tipo, o que a gente tem aí é a crise do movimento gerando outros tipos de intensidade, outros tipos de temporalidade. Né, e me parece que essa convergência é uma convergência, é também um caminho muito sólido, né, assim, de experimentação entre esses dois campos. É, e eu gosto sempre muito de pensar sobre isso. Assim. É, então, ficou, sei lá, quis continuar você, Lu, assim, pensando o que eu trouxe para a gente ir continuando. E aí, especificamente, fico pensando que, no meu caso, né, eu começo no cinema e do cinema vou para a performance, acabo na dança, trabalhando como coreógrafo durante alguns anos, né, com a Denise Stutz, e a gente justamente perguntando que encontro era esse, né, que a gente fazia no palco, onde eu vinha do cinema e dos artes visuais e ela vinha da dança, né, dessa dança que só consegue se mover porque fala, né, então uma relação entre dança e texto no palco também é muito forte, muito, muito bonita e inventiva, assim. E, num determinado momento, quando a gente estava fazendo o nosso primeiro trabalho, eu me dei conta que essa migração minha para a dança não era uma migração, mas era uma outra forma de me aproximar do cinema. Eu entendi que o que estava acontecendo ali, e desde então isso ficou muito forte para mim, é que eu comecei a pensar o cinema pelo final dele. Eu comecei a pensar o cinema pela arquitetura de exibição dele. Né? Então, eu precisava do espaço cênico para poder pensar que imagem era essa que estaria ali. Né? Quer dizer, a gente sempre pensa que a tela é um suporte que, né, tipo, depois que o filme está pronto, é projetado sobre ele. E eu entendi que, para mim, justamente porque eu vinha pensando muito em relação com o cinema experimental, o que me interessava era pensar o cinema a partir do seu corpo, né? De pensar que corpo é esse que a gente pode chamar de cinema, né? A Tati ficou falando sobre essa relação corpórea com a câmera, né? Do tipo, e eu acho que tem muito isso mesmo, né? Assim, como pensar como uma tecnologia que é dotada de um corpo, que é manipulada por um corpo por trás dela, né? Como pensar que a tecnologia de projeção é uma tecnologia e que, portanto, o cinema se faz com o suporte, não é sobre o suporte, mas com o suporte. Né? E a partir disso, a gente começou a pensar os nossos trabalhos. Eu fiquei pensando, já que a gente começou, que eu acabei começando por aqui, em mostrar um último trabalho que eu fiz com a Denise, que talvez mostre isso de uma forma mais contundente. Então, é um trabalho que a gente apresentou no SESC, né, no Espaço SESC, ali em Copacabana, e é um trabalho chamado Eu, um Branco. Ele vem, né, como eu venho do cinema documentário, eu tinha feito um projeto em Uganda, em 2007, onde eu fui fazer um filme e esse filme se desdobrou em outra coisa. Tipo, basicamente, né, o clássico do documentário, que é você chega para fazer um filme e o filme acontece quando a câmera está desligada e você tem ali mesmo como o filme se constrói quase como uma falência. E, para mim, essa falência era fundamental, porque quando algo não se sustenta, a gente precisa de outros aportes. E talvez ter uma imagem, né, que falha, uma imagem que falte, onde as suas ligações faltem, faz com
corpo e a relação no palco. E, portanto, a gente fez esse filme, que era um filme... É um filme, já tá vendo? A gente fez esse espetáculo, que era um filme, né, que tinha uma relação muito forte com o documentário, com uma relação antropológica, onde era eu entendendo a minha condição de branco na capital de Uganda, que é uma capital que não tem nenhum atrativo turístico, e que, portanto, as pessoas perguntavam o que é que eu estava fazendo lá. E era, portanto, um espaço que se tornava impossível de eu simplesmente desaparecer. E aí eu faço, a gente faz esse trabalho pensando nesse lugar fantasmático do meu corpo, né? Eu vou tentar aqui mostrar a minha tela para a gente... Essa aqui mesmo. Deixa eu ver. Tá no share screen? Vocês estão vendo? Por enquanto, não. Não? Peraí. Deixa eu ver aqui, então, se ali dizia que já estava. Uma tela inteira. Ah, pronto. Aqui vai ficar melhor. Pronto, perfeito. Acho que agora sim, né? Sim. Tá. Então, bom, vou começar passando. Deixa eu voltar aqui. Voltei. Pronto. Era só um trechinho. Não sei se está. Se ficou ruim a imagem, não sei se. Não, ficou boa. Ah, tá. Ótimo. Né, foi só um trechinho para mostrar um pouco essa relação que a gente começou a desenvolver entre. Pensar esses aparatos cinematográficos na construção da narrativa da dramaturgia de um espetáculo. Né? Nesse caso aqui, o que aconteceu foi a peça inteira tinha uma voice-off e tinha essa imagem que parecia um plano-sequência, um falso plano-sequência também, porque tem alguns cortes, mas eu entendi que dentro de uma não-captura era necessário que a câmera tivesse sempre passando rápido demais, para que toda a imagem tivesse essa relação de passagem, de já ter passado, de inapreensão.
Então, o que vai acontecendo durante 45 minutos da peça é essa passagem constante, né? É, acho que, de repente, é por aí que eu começo. Assim. Depois eu posso falar como é que isso está agora. Mas... Tá, então, a gente tem uma pergunta aqui nos comentários. Eu vou passar a pergunta e aí a gente... Aí agora todo mundo já se apresentou, agora a conversa livre. Então, a pergunta está aí para a Tati. Uma curiosidade, o FF tem alguma versão como instalação? Não, não tem. Ele foi pensado como uma videodança, né? Uma coisa para o cinema, né? Assim, para tela, uma tela única. Mas é verdade que faz sentido, né? Poderia ser uma tela, enfim, não sei, pensando agora junto, faz sentido, mas ele foi pensado para esse formato de cinema, né? Videodança com vídeo, cinema. Ali. Eu queria aproveitar que eu estou com a palavra, queria falar só uma coisa que eu não falei, que eu acho que quando a gente fala desse cinema, né, o que, que pode, um corpo filmado, desse cinema corpóreo, eu lembro muito da Claire Denis, que é uma cineasta francesa e tal, e a câmera dela tem muito esse viés, assim, para mim. E tem várias cenas de dança também no cinema dela. Quando tem, normalmente, é uma câmera parada, ou enfim... Mas é bem... É uma referência que quis compartilhar aqui, que eu gosto bastante. Assim. É isso. Eu fiquei super impressionada. Eu não conhecia o filme, né? A videodança não é muito a minha área de pesquisa, mas é videoarte, né? Claro que tem uma relação e uma interseção, né, até... Mas, gente, eu amei o filme, eu fiquei louca hoje, vendo de tarde, de novo e de novo, o FF. É muito legal. É muito legal o enquadramento que vocês usam, né? E a precisão do movimento também, para mim, é muito impressionante, né? Porque realmente não é o tipo de imagem que eu vejo muito, assim, não acompanho tanto. Então, adorei, gente. Coisa linda esse filme, Tatiana. Agradeço por todo mundo que fez. Eu acho que tem uma coisa da concepção também, né? Assim, ele foi muito pensado em conjunto, né? Assim, com a fotografia, com o fotógrafo, com a gente que montou. Então, a gente, a coreografia tinha os pontos de corte, era uma ideia muito clara, na verdade, né? Então, acho que isso ajuda na clareza da proposta. É uma coreografia circular, né? Cíclica, que eu quero dizer. Cíclica, né? Cíclica e sem tranco, sem interrupção, fluida, assim. Ah. E sempre de uma direção para outra no plano baixo, assim. A ideia é que a coreografia tivesse o mesmo movimento possível da câmera, assim, sim, né? Sem fluido, né? Sem percalço, sem interrupções. Tendo várias interrupções, que são os cortes, né? Mas, enfim. É, mas aí o raccord compensa, né? E a gente fez toda a coreografia em todos os lugares, né? A gente tinha os pontos de corte, mas a gente fez tudo em todos os lugares. Então, a gente tinha... E, o Tati, não, vale a pena falar que foi Rumos, né? Então, vocês fizeram uma imersão, uma pessoa de cinema e uma pessoa de dança. O Rumos tinha esse edital muito claro, né? Tinha essa colaboração, como a Maia queria, né? E aí eles mergulharam para a semana. Claro. E tinha uma coisa muito legal, que a seleção dele era uma imersão com o diretor. A gente teve uma oficina com o David Hinton, que é um diretor que trabalhou muito tempo com o DVA, não sei se trabalha ainda, muito legal. E a gente ficamos 15 duplas, eu acho que eram 15 ou 20, não lembro direito, trabalhando uma semana em cima da proposta para defender sua proposta, assim, sabe? E foi bem legal, assim, saíram trabalhos bem bacanas e tiveram trabalhos também que não foram selecionados, que eram bem bacanas também, assim. Tem o Fora de Campo, da Cláudia Miller, que eu super recomendo para quem não viu, procura no YouTube. É maravilhoso. Tem o Jornada do Umbigo do Mundo,
da Alice e do Alex Cassal, o trabalho da Celina e da Elisa, que eu esqueci o nome agora, o Sensações Contrárias do Demente, e eu falei quatro, né? Falta um. Esqueci. Não, vou lembrar. Mas eu assim, recomendo todos, mas assim, se for ver um, escolha o Fora de Campo para ver que é. Enfim. Procura. Concordo. Concordo. É isso. E eu acho que tem essa coisa da parceria, né? Assim, do cineasta com o coreógrafo e com o possível montador. Normalmente quem fotografa acaba sendo quem monta, né? Então tem essa coisa de pensar junto, conceber junto, né? Porque, assim, tem uma coisa de... Você pode... Tem várias categorias de videodança, né? Videodança pode... É uma coisa muito ainda... Não sei se nova, né? Mas pode ser muita coisa, né? Eu até gosto muito da divisão que a Lu faz na dissertação dela, assim, que é uma divisão, enfim, aleatória, mas... Não é aleatória, é estudada, mas assim, é uma divisão que ajuda a entender o que é esse universo que é gigante, né? Porque não é só chegar numa coreografia, eu entendo isso, né? Esse é meu entendimento, assim. Que é um pensamento coreográfico, um pensamento corpóreo da fotografia, da montagem, do cinema e da dança, né? O que o Felipe falou, assim, imagem e movimento... E a dança é o corpo em movimento, ou não, né? Mas aí já são outras... Então, como pensar isso junto, né? Não ser só uma dança filmada com enquadramentos interessantes, né? Assim, tipo, cortei ali, aí um close aqui, aí... Né? Como que a montagem e colabora com... A te dar uma sensação de, enfim... Né? Nossa, dá de alguma forma. É, eu acho que tem essa coisa. Também, tem essa questão nesse momento, né? Assim, a Ana começou hoje falando sobre o espaço descontínuo, né, sobre a descontinuidade do espaço na Maya Deren, e de certa forma, se a gente pensa que a gente está vivendo nesse momento, é exatamente isso, né? Assim, tipo, a gente perguntando como fazer dança, né, do, tipo, nessas plataformas, o que fazer. Né, que é para o momento em que a gente não consegue tocar, né, e a dança é tão fortemente ligada ao toque, né, do tipo, de repente que a gente tem essa pergunta do espaço descontínuo sendo trazida para cá. Né, assim, tipo, como se antes o espaço descontínuo não estava no mesmo plano, agora ele está no mesmo plano. Né, e aí o que fazer? Né, o que fazer quando a gente tem essa possibilidade? Né? É. Senhora, pergunta. Eu achei super interessante que, ao mesmo tempo que a Tatiana falou que a criação do filme foi coletiva, e entrou um comentário que fala: sou do cinema e sinto sempre que a dança e a galera da dança leva a gente para lugares melhores. E porque a dança também é criação coletiva, né? Então, eu acho que já é um pensamento parecido, nesse sentido, de estar aberto para o que o outro traz. E a Ana falou que o nome do... Qual é o nome, segundo nome do filme da Maya? Padedê. Padedê. E hoje eu vi um vídeo do Felipe que é Padê, né? Que é uma tela dividida, não é seu... Ou é outro Felipe Ribeiro? É você, eu procurei... É outro Felipe Ribeiro. Olha só. É. Gente, e o nome é um nome maior, mas o final é Padê, e é tela dividida, e o bailarino dançando, né? Ele aparece às vezes duplicado, às vezes não. E eu achei super divertido essa ideia, essa repetição, né? Da ideia da câmera com o bailarino, do bailarino sozinho consigo mesmo, né? Como é no filme da Maya, naquela primeiro plano do filme da Maya. Enfim, fiquei pensando nessas duas coisas. E às vezes não vai ter nem o corpo, né? Muitas vezes.
que é muito importante, a gente sempre, não sei, me parece importante citar Birds, do David Hinton, que você comentou, Tati, que foi um marco, assim, em determinado momento, quando se falava de videodança, inclusive ganhou um festival de videodança, um filme que eram pássaros, né? E quem dá conta dessa lógica coreográfica, do sentido do filme, é a montagem. Então, ele pegou imagens, tipo National Geographic, de pássaros, e criou uma coreografia a partir da edição, né? Então, a edição, às vezes, vai dar... E Fora de Campo, por exemplo, da Claudia Miller, tem o corpo, mas não é um corpo que dança, não é o corpo do bailarino. Não vou dar spoiler agora, mas é uma outra lógica que se coreográfica por causa da edição também, né? Edição como uma coisa fundante ali da ideia do vídeo. Esse filme dos pássaros é impressionante mesmo, é muito lindo. Ele chama para montar com ele, e isso é muito... muito denuncia muita coisa, né? Assim, porque são os mesmos princípios, na verdade, né? Uhum. A gente lida com os mesmos princípios. O cinema e a dança lidam com muitos princípios. Não sei se os mesmos totalmente, mas muitas coisas parecidas, né? Somente na fase da montagem, né? Então, é muito detonador, assim, ele ter chamado uma coreógrafa para trabalhar com ele na montagem, assim. Ele, né, poderia ter feito sozinho, mas ele resolveu chamar. Assim. Luciana, você repete o nome do filme? É Birds, né? Birds. David Hinton. E o da Claudia Miller é Fora de Campo. Os dois estão no YouTube. Giovanna Giovannini perguntou. Eu queria fazer alguns comentários aqui sobre as coisas que foram ditas, né? Uma questão é essa de pensar mesmo que o Felipe falou, né? Do movimento e do tempo. A Maia, ela relacionava, as artes que ela mais gostava era justamente a dança, mas também a música, né? Então, eu acho que a gente pensar também nesses filmes de dança, quase como partituras em que a coreografia, como foi dito agora, não é feita somente pelos corpos humanos, né? Ela diz que a coreografia nos filmes são feitas por todos os objetos inanimados. Então, as árvores que estão naquela floresta, os objetos que estão ali, tudo está... isso é algo que tem a ver um pouco com o que o Felipe falou também, com essa relação dos indivíduos com o coletivo criando uma dança mais ampla, né? Assim, depois até queria ouvir um pouco a Luciana falar sobre essa noção de coreopolítica, porque eu fiquei interessada nesse termo, achei que pode ser útil nesse momento que a gente está vivendo, assim. Depois eu queria só dar uma complementada nessa questão que a Tati falou, né, de pensar o cinema a partir do corpo, nos filmes da Claire Denis e tal. Eu penso muito, quando eu estou fazendo câmera, assim, que eu cheguei a uma... Enfim, isso é a minha trajetória como artista, né? Que, para mim, quando eu estou filmando, o meu, sentido, meu funcionamento fisiológico mais importante, meu sentido mais importante não é o olho, é a respiração, né? Assim, eu melhorei muito a minha câmera na mão depois que eu percebi isso, que era mais importante eu sentir no meu corpo aquilo que eu estava filmando, né? Através da minha respiração e de uma sensação de integração entre o meu corpo, o aparato tecnológico e o que eu estava vendo, né? Do que propriamente o olho, né? Porque, às vezes, até a visão ela pode ser limitante, assim, e castradora até também, né? Então, eu acho interessante essa relação da respiração com a câmera, né? E, enfim, e pensando assim nessa possibilidade da montagem, de coreografar, eu lembrei também de alguns filmes, tem um filme do Pelestian, né, que através da montagem ele cria uma dança daqueles animais, eu esqueci o nome do filme agora, daqui a pouco eu lembro, mas através da câmera lenta e da repetição, dos cortes, de todos os movimentos daqueles animais, uma dança assim, que seria impossível ele ter filmado numa forma de um documentário clássico, né? Então, também, a montagem aí possibilitando essa,
essa dança do mundo, né? A dança dos animais, dos objetos, dos corpos animados e inanimados. Eu acho que isso é muito interessante, essa questão que o Felipe colocou, né? Como construir essa dança coletiva nesse momento de isolamento, né? Acho que essa é uma questão para a gente levar, assim. Não, e logo no início do isolamento surgiram alguns vídeos, né, de internet, assim, de corpos de baile de determinadas instituições na Europa, pelo menos eu vi uns dois, assim. O outro esteve aqui também, eu acho, que eram bailarinos tentando manter um pouco de, né, o seu treinamento no apartamento. Tinha lugares, você viu que o apartamento era muito pequenininho. Como é que a pessoa, né, enfim, era justamente sobre isso, e baseado também nos racós, mas não tão elaborados, né? Eu vou aproveitar que você falou, Ana, da coisa do Pelestian e falou em documentário, para pedir aqui, a gente vai mostrar uma pergunta que está aqui nos comentários, do Joaquim Castro. Ó, oi, Ana, aquele filme póstumo da Maia no Haiti é o tal, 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 impressionante, mais antropológico, lógico, no sentido colonial. O documentário traz a dança, rito. Se não fosse a narração, talvez fosse um filme de dança. Mesmo sendo claramente um doc. Como é essa fronteira do doc e do filme de dança? Olha, eu não vou falar muito desse trabalho hoje, mas Joaquim, querido Joaquim Castro, obrigado pela pergunta. Esse filme não foi montado por ela, né? Ela ganhou uma bolsa Guggenheim para filmar no Haiti, fez bastante material, só que ela não chegou a montar, então por isso ele não tem a montagem dela, né? Então ele realmente não é um filme de dança, ele não se enquadra nesse pensamento todo que eu falei aqui, né? Você tem toda a razão, é montado inclusive de uma forma bastante careta, assim. O que interessa, eu acho, é esse interesse dela pela dança, né? Ela começa trabalhando como uma espécie de secretária numa companhia da Catherine Durham, né? Que era uma grande bailarina e coreógrafa, né? Afro-americana. No início da carreira dela, então ela sempre tem, e essa bailarina também era pesquisadora da cultura caribenha e do Haiti e tal, e ela desenvolveu, até os bailarinos podem falar melhor sobre isso, eu andei pesquisando esses dias, uma técnica, né, uma técnica Durham, que pelo que eu pesquisei, era uma técnica que integrava o balé europeu, né, o balé clássico, com movimentos das danças caribenhas, e em especial do Haiti. Então, de fato, esse filme não tem a montagem dela, não tem esse pensamento todo sofisticado sobre filme de dança, né, sobre o cine dança. Então, ele acho que não se enquadra muito nessa discussão aqui. Agora, o que importa, e que aí eu vou deixar para comentar mais no curso, é o pensamento do cinema como uma prática que se relaciona de alguma forma com o ritual, né? Isso eu acho que é algo assim que eu vou deixar no ar, porque é uma discussão mais profunda, mas como há uma ritualização tanto da filmagem, né? No caso, ela conseguiu filmar, mas também depois uma ritualização no processo de montagem, né? E que tem a ver com essa relação com o tempo, né? Que a gente está falando também. Então, alguém quer comentar sobre alguma coisa relacionada sobre isso? Senão a gente podia passar para essa ideia de coreopolítica, né, que a Ana perguntou. Falei errado? Desculpa. Não, vai lá. Não, porque ela falou... Eu fui falar, mas eu não sei falar, imagina. Eu tenho uma ideia, assim, eu assisti, estou lendo muito o Lepec, e basicamente seria uma forma de fazer coreografia que escapa um pouco a uma lógica vigente, enfim. Mas eu não sei falar tão bem disso ainda. Mas eu acho que o Felipe também estuda Lepec, e aí eu passo a bola para você, Felipe.
Caso você queira também, não sei, porque aí é um conceito não, mais... Mas... Eu não me arrisco. É, o André Lepec vai desenvolver essa ideia, né, de coreopolícia e coreopolítica, né, pensando essa diferença entre essas duas formas de relação coreográfica, né, e pensando primordialmente que o que o capital faz é construir essa lógica de coreopolícia. Né? Ele está muito ligado no pensamento de política que o Jacques Rancière está desenvolvendo, né? Desenvolve essa ideia de dissenso, né? E, portanto, pensando aí essas 10 teses da política. E, basicamente, o que o Rancière comenta é que, durante as manifestações, a polícia, ela fica mandando as pessoas não pararem, né? É importante continuar movimentando, é importante continuar o seu caminho, né? Porque a manifestação é justamente um sistema de paragem que faz com que o capital pare de circular, né? E é importante que todos continuem circulando para que o capital continue circulando. Então, o que o André vai pensar é justamente essa ideia de que nós somos socialmente constituídos por um coreopoliciamento, onde o Estado está constantemente dizendo como caminhar, onde caminhar, como você pode fazer, né? Tipo, aonde você pode ir, te dando sempre uma ideia de, né, um entendimento de uma liberdade de ir e vir, mas uma liberdade que é bastante coreografada. E ele vai pensar em contraponto a isso as coreopolíticas. Né? Quer dizer, que é justamente essas também coreografias, mas que surgem por conta de processos dissensuais, por processos negociados, né? Quer dizer, que não são policialescos, né? Acho que de uma maneira direta, assim, talvez, possível. Tatiana, você quer falar sobre isso? Não. Não, eu fico de ouvinte, acho incrível, mas não me arrisco. Não, eu estava só anotando as coisas aqui. Eu lembrei por que eu falei do coreopolítica, porque eu acho que porque o Lepec vai falar que a palavra coreografia surgiu, é uma palavra, a coreografia surgiu no movimento moderno também, como o cinema, né? Seriam duas artes do movimento mais moderno, enfim. E que coreografia, tem um tal do livro, a primeira vez que aparece essa palavra, aparece num livro de um mestre de dança, e a imagem é um quadrado, sem corpo do bailarino, é só remetendo a essa sala privada, né? E que é nesse espaço em branco que vai começar a se produzir uma coreografia. Não mais aquelas danças nas ruas, nas praças que surgiam, que espontâneas, mas uma dança que é produzida. E por isso que eu penso no passinho, porque é uma dança que não está dentro das salas de dança, né? Ela está num outro espaço. Ele está de volta nas ruas, na verdade está em milhões de outros lugares, mas jamais dentro desses espaços enclausurados e privados, e que tem uma produção que aí o capital vai, né, o neoliberalismo vai criar toda uma forma de se mover. A gente precisa mover daquele jeito, é preciso mover de um jeito específico, né? Por isso que eu faço essa associação, eu lembrei, eu entendi agora, depois. Obrigada, Felipe, entendi melhor. Não, é super interessante isso que você falou, que a coreografia surge com esse modelo quadrado, vamos dizer assim, né, com essa imagem de quadrado, porque o Felipe começou a apresentação dele dizendo que começou a pensar o próprio trabalho já a partir do espaço cênico do teatro, que é o espaço cênico do teatro, do cinema, né, a sala de cinema, que é o teatro italiano, né? O cinema como um todo inclui isso, né? A sala, o tipo de orientação frontal, aquela cena, né, que não é teatro de arena. Enfim, quem quer falar um pouco disso? Ou, enfim, de outras coisas.
Eu acho que fiquei também muito interessada na divisão que a Luciana faz na tese, que a Tatiana citou, dos tipos de videodança. E aí até aproveito para pedir aqui uma pergunta. Aliás, gente, desculpa, eu li a outra super mal, porque não tinha tio, estava emendado, e aí eu me atrapalhei toda ali. É, enfim, eu vou pedir para botar aqui na tela a pergunta da Celi, que é sobre esses vídeos de quarentena que eu tinha falado, e que, enfim, acho que são vídeos bem produzidos, mas ao mesmo tempo simples, por causa do momento que foram produzidos. Mas aí ela pergunta se é videodança, qual o lugar desses vídeos, e ela falou que teve aqui no Brasil também. Eu acho também que teve, mas eu não consigo, eu recebi, mas não lembro. Foram muita movimentação naquele vídeo no início da quarentena, né? E aí, esses vídeos são videodança, qual o lugar deles, o que vocês acham? Eu lembrei, quando você falou desses vídeos, tem um projeto da Camila, né, que é bem interessante, que chama Campo Aberto, né? Na verdade, é um encontro de Zoom, e aí é, tipo, é uma grande jam. Agora, assim, dizer... Não sei se é videodança, se não é. Camila Ferzi. É um projeto dela que chama Campo Aberto, é um encontro semanal que as pessoas dançam juntas, só que nos seus quadradinhos, né? Então, a partir do momento que você está num quadradinho, você tem um enquadramento, você tem uma escolha de posso, né? Enfim, então, coisas acontecem ali e coisas bem interessantes, assim. Eu já vi várias coisas bem interessantes. E talvez possam virar depois um videodança, não sei também, assim, um videodança. Mas eu sempre fico, assim, muito assim, o que é videodança, o que não é videodança, o que... Eu fico sempre meio... confusa. Eu acho que é uma pergunta que não tem muita resposta, né? uma resposta guarda-chuva, né? Ela vai sempre... Ela é uma pergunta muito importante como pergunta, né? Então, eu acho que ela vai sempre ficar ressoando como pergunta. Agora, me parece que... É claro que há uma série de experimentos que a gente está fazendo aqui com essa plataforma, né? E a gente vai continuar fazendo e... não sei. Mas o que eu fico só pensando é, assim como a Tatiana fala, né, que para o FF é fundamental que ela pense a corpórea, né, a câmera como uma entidade corpórea, né, como uma entidade corporal, né, tipo, como é que é pensar isso daqui como um espaço? Né? Porque parece que é muito óbvio, né, que a gente fala assim, isso daqui é um espaço, mas se a gente não metaforiza, se a gente pensa assim, o que esse espaço pode propor para a gente? Né? Tipo, como é que eu lido com essa descontinuidade? Né? Porque a gente fica aqui achando que a gente está numa conversa, né? A gente está aqui numa mesa redonda, né? E não é nada disso. Né? Não tem redondo possível aqui, falando do confinamento ali, do quadradinho, não tem redondo possível nisso aqui, né? Do tipo, está cada um no seu espaço, ele é descontínuo mesmo, né? Isso aqui não é um lugar, né? Pode ser um espaço, porque espaço é um conceito abstrato, né? Mas isso aqui não é um lugar. Né? Então, como é que a gente pensa essa descontinuidade e vê o que a gente faz com isso? Porque, se justamente, né, se a gente pensa a relação entre cinema e dança, né, e uma das questões é que o cinema tem uma possibilidade de corte, que não é a possibilidade de corte da dança, né, quer dizer, eu gosto sempre de pensar o corte como esse gesto fundamental do cinema, né, assim, porque quando a gente fala em gesto, a gente, de alguma maneira, relembra do corpo, né, e assim, é isso, o ato de enquadrar é um gesto, o ato de montar é um gesto, né? Então, como é que a gente lida com esse gesto que está criando esse espaço descontínuo aqui, né? Assim, que a gente, de repente, para de olhar para as nossas caras e olha para os fundos da nossa tela, né? Assim, tipo, é outra coisa que acontece, né? Então, fico me perguntando como é que dança é essa que vai lidar com essa tecnologia como corpo, né, que vai lidar com isso daqui como espaço, repensar o que é espaço a partir disso. É nesse sentido que eu fico pensando. E deve ter muita gente trabalhando nisso agora, né? Eu acho que vai ter uma produção muito interessante audiovisual a partir dessa imagem das nossas câmeras... computador, de celular, né? Ah, e interessante também ver como é que
os editais, né, os estão se virando para isso, tendo que dar conta, né, dessa produção que vai ter que ser online durante um tempo, e isso pode trazer coisas bastante interessantes. A gente participou de um projeto, o Espaço Tápias até que está aqui comentando, que é do Dança em Trânsito. O Dança em Trânsito teve que se reinventar completamente para a plataforma online, né? E inclusive está com convocatória aberta, fica a dica para quem trabalha com dança, com vídeo, com, enfim, está com convocatória aberta para acontecer agora em 2021. E a gente fez um trabalho que se chama Morada, e foi super interessante, porque a gente fez uma convocatória, né, de quem gostaria de abrir sua casa para a gente fazer uma visita. E essa visita aconteceu no universo de cada um, só que é um universo que foi redimensionado, né? O espaço da casa, todo mundo está com... o bar é aqui dentro da casa, a igreja é dentro da casa, a escola é dentro da casa, o consultório é dentro da casa, o trabalho, o escritório, a universidade... Então, como é que a gente redimensionou a nossa casa, o nosso espaço, para dar conta de mundo, né? E aí a gente abriu uma convocatória e veio... a gente estava acostumado a lidar com pessoas mais regionais, né? Mais daqui, do Sudeste, e a gente teve uma surpresa de que o Brasil inteiro se inscreveu. Claro, podia se inscrever, é online. Então, tem uma quantidade de surpresinhas assim, que foram acontecendo, e eu convido vocês a assistirem. O Morada está... não sei onde é que ele está. Está no YouTube do Dança em Trânsito e também no Dança em Foco, eu acho, que também é um importante festival para a gente, né, Tati? Que nos formou também. É um festival que tem uma plataforma online e de exibição de vídeos, que é super importante para quem curte videodança e quem trabalha com isso. Enfim. Eu queria falar uma coisa, que na verdade é só um comentário em relação ao que o Felipe falou, assim, que é muito bacana, assim, não pensar essas plataformas que a gente está tendo que usar por conta do confinamento como um formato, né? O que que isso vai te dar, né? O que que isso vai... Não, assim, há um formato. Aí eu boto o braço aqui, aí continuo o braço lá, não sei o quê, como tem vários vídeos que são ótimos também, assim. Mas o que que isso te provoca, né? Não como... eu achei muito legal, assim, fiquei pensando sobre isso. E a pergunta, né, tem uma pergunta da Camila Ferzi. O que eu falei é um projeto da Camila Ferzi que chama Campo Aberto. E você acha no Instagram, tem uma página lá. É tipo uma jam, é um encontro de pessoas, uma vez por semana, no Zoom, para dançar. Né? E aí... as pessoas propõem enquadramentos diferentes, coisas diferentes, não sei o quê. Aí só procura lá, tem várias coisas. Eles editam pequenos trechos e botam lá e tal. Tem outras duas dicas aqui nos comentários, dicas da Nicole Donato. Um é onde você estava quando eu acordei, do teatro da Versa Grupa. E o outro é, cadê? Não, sim, Dança em Foco é incrível, mas não é isso, não. Peraí, o outro é o nome do filme, é um curta, chama Strasbourg 1518, jogando com a metalinguagem sobre uma epidemia de dança. Bacana. Eu queria falar só mais uma coisinha também, depois eu paro de falar. Da importância dos lugares de encontro, né? Desse lugar aqui que a gente está encontrando e do Dança em Foco, por exemplo, né? Assim, que é um festival super forte, super importante na minha formação também, na da Ludwig, todo, né? Assim, que proporciona artistas se encontrarem e fazerem oficinas e criarem juntos e das salas de aula também, né? Também como lugar de experimento, assim, como você pode tudo, né? Não tem... Você pode ir ao lugar que você tem para... Aí queria só falar, que a Lu falou do Dança em Foco, eu acho bem importante afirmar de novo. Mais uma dica aqui que tentou nos comentários, é um texto de Oscar Malta, O Montador Coreógrafo, inspirado na obra do Nanjum Paik, que eu amo. Nanjum Paik, gênio, né?
Mas legal isso, montado um coreógrafo. Eu estou aqui tentando lembrar, acho que é a Karen Perlman, que escreve sobre montagem audiovisual, que fala, né, da montagem como coreografia, né? Não tanto como uma pauta musical, como tradicionalmente se faz a comparação, né, desde, acho que, Eisenstein, e fala como coreografia, justamente por essa questão do movimento, do rapport, né, dos dois movimentos, do corpo na cena e da câmera, né, filmando. Eu queria falar só mais... Queria falar mais uma coisa, eu estou falando isso o tempo todo. Não, que está trazendo umas referências, eu queria trazer uma dissertação da Sofia Caran, que eu usei bastante, chama O Que Pode Um Corpo Filmado. Aí tem um subtítulo que eu esqueci, mas é Sofia Caran e é da PUC. Então é fácil achar. E ela fez um doutorado que chama O Corpo em Combate, mas o assunto é o corpo, mas não... Né? Mas é dissertação. E é bem interessante que ela trabalha... São três capítulos e ela trabalha três cenas. Uma da Claire Denis, uma do Leo Carras e uma do Cria Cuervos, do Saura. Né? Então, são esses três lugares, assim. Ela não está falando especificamente de videodança, mas ela está falando desse corpo filmado, né? O que que pode... A Maya Deren também não é feito ainda, né? Ela já usa vídeo? Não, é filme ainda. 16, 16, né? Que tem uma câmera também mais leve, né? Porque isso é fundamental para essa parceria, né? Aquela câmera, a câmera muito grande, o cinema anterior não tinha, dificultava muito, né? Por isso é que tem essa coisa, eu acho, do quadro, eu imagino. Do quadro, enfim, teatro italiano, né? Quadro frontal. Sim, tem essa mobilidade, né? Eu tô assim, na verdade, eu tô mais reverberando as coisas que vocês estão falando. Eu queria lançar aí, baseado um pouco no que a Luciana falou e no que o Felipe falou, de que esse espaço que a gente está aqui não é um lugar, né? Como a gente pensar espaço, então, nesse momento, e sobretudo a partir das coisas que a Luciana falou também, a ideia de casa, né? Que também é um outro assunto que me interessa. Eu estou aqui com a Lígia Clark e com a Hélio Oiticica também aqui por motivos diferentes, assim, mas me falando coisas, assim, mas, né, o corpo como casa, né, o nosso corpo, né, então a gente está aqui, queria lançar essa questão aí, né, como é que vocês pensam nessa questão do corpo como casa, né, e a própria ideia de casa, né, em relação ao espaço, estamos aqui todos, né, cada um na sua casa, mas o que que seria, então, essa noção de casa para vocês, assim, em relação a um espaço, né? Essa construção de um novo espaço relacionado às nossas vidas, né? Não sei, eu tô mais reverberando as coisas que vocês falaram sem muita conclusão de nada, só pensando nisso. E em relação ao Hélio, eu fico pensando muito nessa questão do deslizamento, né, da ginga, né, desse corpo que ginga, que se esquiva. Então, de repente, de que forma a gente pode fazer essa ginga, né, tão nossa, assim, nesse espaço, né, para sair dessa corpo-polícia aí, né? De que forma que a gente quebra essa estagnação, assim? Então, não sei, coisas que vocês falaram que estão me reverberando e estou jogando a bola de volta aí, assim. Esse espaço, né, que o Felipe falou bem, que não é um lugar, né, é um espaço, ciberespaço, mas não é um lugar, é um pedaço de espaço público dentro da nossa casa, né, porque quando a gente está aqui, isso é um espaço público. E eu tenho me interessado, assim, meio anedoticamente, pelas coisas que têm acontecido quando esse espaço se confunde com o espaço privado que ele era originalmente. Tem acontecido coisas interessantíssimas, assim, do ponto de vista da imagem mesmo, eu acho. Eu fico com uma pergunta ouvindo a Ana, como é que a gente pensa o invisível nessa plataforma? Porque me parece que é tudo que a gente não faz
né? Assim, pelo menos eu, sei lá, fico pensando que tem sempre uma... Né, parece que há um imperativo da visibilidade, né, do tornar visível, tipo, porque eu fico pensando o Hélio, né, o que o Hélio está fazendo ali? Ele está justamente explodindo com uma relação formal com a visibilidade, né, com o que é visível. Né, do tipo, no entanto, a gente está aqui, nesse momento, lidando com essas plataformas, a gente parece que o visível se faz assim, da forma mais imperativa. Né? Quando a gente pensa em imagem cinematográfica, a gente está sempre perguntando como é que o visível evoca o invisível. Né? Do tipo, me parece que a gente, no momento, perdeu isso aqui. Né? Assim, a gente pensar isso daqui pelo invisível, me parece que talvez seja... sei lá, endereça alguma possibilidade de mudança, ou de pensamento poético nisso aqui. Tem algum lugar que é pornográfico, né? Isso, o lugar de intimidade é o espaço público, está ali visível, está exposto, é para ver bem, né? Se você tiver, né, tipo, com menos contraste, melhor, que pode ser que a imagem não seja boa. Então, assim, a gente volta lá para a televisão dos anos 80, né? Para a regra de novela dos anos 80, sabe? É um imperativo do visível, né, que eu fico me perguntando de outro jeito aqui. Como se esquivar, né? Como se esquivar de que não tem, a gente não usa fora de quadro, né? Essa evocação do invisível, né? E parece que isso daqui surge pós-selfie, sabe? Porque essa coisa de, né, tipo assim, não importa o fundo, né, tipo assim, o que importa é a frente, né, o fundo pode, inclusive, deixar ele fora de foco, né, você pode colocar um outro, porque não importa, né, o que importa é que você está aparecendo, que você está em evidência. Né, tipo assim, você olha para isso, é o quê? São os filmes de exploradores do início do cinema, sabe, em que, né, tipo, todo esse processo colonial de e o tão longe que fosse para poder filmar e em algum momento se mostrar e dizer, olha, fui eu que fiz, né? Tipo assim, é isso aqui, né? É a selfie, é a gente se reproduzindo nisso aqui, né? Então, não sei, fico levantando os problemas porque são os problemas que eu tenho. Luciana, a Beth Martins está perguntando o título da sua dissertação e se está disponível. Onde está disponível, aliás? Obrigada, Beth. A parceira querida de videodança também. Eu não lembro mais o nome da minha dissertação. Dançar o impossível. Um salto de Maya Deren em direção à videodança. E eu fiz o mestrado lá no PPGCA, no Estudos Contemporâneos das Artes, da UF, e está lá no acervo deles, né? Mas eu posso mandar também. Obrigada, Beth. Voltando um pouco a essa ideia da imagem do corpo na pandemia, aí já com um tipo de imagem bem diferente, hoje à tarde eu estava vendo uns vídeos da Tatiana, Dança Pra Mim, né? Mira e Veja, Dança Pra Mim. E que você adaptou, não é uma boa palavra, tá? Assim, que você tá fazendo agora durante a pandemia também de uma outra maneira. E eu achei isso super interessante, assim, porque esse tipo de performance, né, que convoca o passante, quando é na rua, como era a sua no início, né, antes da pandemia, e outras, né, eu sou amiga da Fernanda Gomes e acompanho um pouco o trabalho dela, fiquei pensando num trabalho dela que chama Gala Cotidiana, que é super bonito também, não sei se você conhece, ele não é feito para vídeo, ele é só performance, tem registro, mas assim, ele é feito para ser ao vivo naquela hora, não é feito para vídeo como você faz, mas eu fiquei pensando nessa, primeiro no diálogo, né, dessa interação com o público que está adiada, e em como você adaptou, você quer falar disso? Para mim, foi uma questão, assim, eu tenho esse trabalho desde 2009,
que eu chamo as pessoas para dançarem para mim. Aí eu trabalho, assim, eu ponho uns anúncios na rua e as pessoas respondem esses anúncios e eu convido algumas pessoas também, e cada pessoa escolhe um lugar, um som, e dança para mim nesse lugar, e eu mostro dentro de uma câmera lambe-lambe em lugares públicos, né, lugares de passagem. Que a ideia é que, como a pessoa dançou só para mim, é que ela dance só para o outro, né? Assim, e nesse lugar, assim, público, a pessoa entre no privado, no público ali, né? E aí, na pandemia, eu fiquei pensando muito, assim, sobre como tornar esse encontro possível, né? Primeiro, meu encontro com o outro, que vai dançar para mim, e como também não fingir, entendeu? Assim, eu passei por várias etapas, assim, uma de filmar o Zoom, o print do Zoom, como evidenciar essa impossibilidade do encontro, né? Então, o formato que eu achei foi esse, filmar com a minha câmera o celular. Né? E você, assim, você deixa o seu quadradinho no canto. E o meu quadradinho está lá com a câmera filmando esse encontro possível, assim, nesse momento agora. Para esse trabalho específico, né? Assim, que acho que o mote dele é o encontro. Né? Assim, então, como fazer um encontro possível dentro de um não lugar, né? Dentro desse lugar que não é nem na minha casa, nem na casa dela. Estamos ali no meio do caminho, eu não sei. Três divisões, né? Que é a dela, a sua, que está aparente na tela, e a terceira que é a que você filma, né? Sim, e exibir isso na internet para mim era uma questão também, porque as danças, durante o trabalho, elas são feitas para serem mostradas só no lambe-lambe. Porque na internet vira uma outra coisa, não é que é ruim nem que é bom, é só outra coisa. Não é pensado para isso. Assim. Agora, cada um está na sua casa vendo sozinho, né? Está na sua casa vendo sozinho. Mas, assim, foi várias perguntas que eu me fiz, né? Mas é isso também, edital, né? Assim, a gente vai adaptando as coisas. E também eu fiquei pensando muito, assim, durante esse trabalho, eu fiz naquele primeiro edital da Secretaria de Cultura do Rio de Janeiro, que foi o Cultura nas Redes. Né? E aí eu lembro que tinham vários editais que queriam trabalhos prontos, né? Coisas prontas, não sei o quê. E a gente estava no momento da pandemia, eu pelo menos não conseguia criar nada, sabe? Assim, eu só conseguia pensar, as pessoas estão morrendo, e eu não conseguia criar um projeto novo, assim, né? Um projeto outro, assim. E aí eu resolvi fazer esse desdobramento. Essa versão do Mira e Veja, assim. E para mim foi feliz, assim, depois eu gostei do resultado desse encontro possível, assim, que a gente evidencia isso, também a coisa da internet, o vídeo também às vezes é meio tosco, dá uns bugzinhos. Tem um que eu fiz com a Dudude, que tem uma hora lá que conexão fraca e fica ali, eu não cortei isso, entendeu? Assim, ela fica lá paralisada. Então, assim, é esse encontro possível, né? Nesse momento, assim. E é isso, desse trabalho. Aí, eu também não sei se essa coisa do encaixar, né? Na categoria da videodança, não é videodança, o que que é. Eu também não sei que categoria que ele se encaixaria. Né? Assim, não sei o que que seria, assim. Mas é isso, assim. É essa impossibilidade do encontro, assim, né? Tipo, ou desse encontro possível que a gente está tendo nesse lugar, desses quadradinhos aqui, né? É isso, o trabalho. Eu acho que a gente pode agora começar a ir se encaminhando para o final, lembrando que daqui a pouco a gente vai ter um sorteio de duas bolsas do curso da Ana, o Cinema Vertical de Maya Deren, a montagem e o Cinema Vertical de Maya Deren, para associados da EDT. Então, queria pedir para cada um falar, assim, fazer tipo uma última fala, e aí depois a gente se despede e passa para o sorteio, que vai ser feito pela nossa amiga Eva, nossa amiga e associada Eva Hanf. Fala aí, Aninha. Ana Costa Ribeiro.
Não, só para arrematar a fala que eu deixei aberta, o filme do Pelestian, que eu falei que era uma grande coreografia dos animais através da montagem, se chama Inhabitants, né? Só para não deixar isso no ar. Não, eu lembrando também da coisa que a só para fechar o assunto da Maia em relação a uma coisa que a Tatiana falou, né, dessa coisa do curta-metragem, da intensidade da poesia, né? Para Maia, a dança seria assim, estaria para a poesia como o movimento natural está para a prosa, né? Então, para a conversa prosaica, assim, né? Então, se a dança seria, vamos dizer assim, uma poética desse movimento, dos gestos naturais do corpo e tal, eu acho que a partir dessa conversa, e talvez buscando trazer o nosso corpo mesmo, né, para essa política, assim, talvez a dança possa nos ajudar mesmo a pensar, né, esse momento, né? Que estratégias o nosso corpo pode ajudar a gente a, enfim, a sair do lugar, né? De alguma forma, que não a que a gente está acostumada, mas de que forma gingar, né? Aqui nesse espaço que a gente está. Então, talvez a gente tenha, nós cineastas, muito a aprender aí mesmo com a dança, né? Com esses diálogos dos corpos, assim, que estão imobilizados nesse momento, assim, foi algo que ficou para mim, assim, dessa conversa, uma pergunta. Alguém mais quer falar? Não? Agradecer muito a possibilidade de estar discutindo essas questões aqui com outras pessoas de outros campos, né? É muito enriquecedor, a gente sai daqui bem, muito nutrida, assim, estou cheia de questões também. Obrigada, muito obrigada. Eu queria agradecer também. Fala. Agradecer muito também, e dizer que eu estou tá reverberando aqui coisas, assim, lugar, não lugar, eu tô totalmente em durma com isso, né? Então, tô com as questões, e muito legal esse lugar de troca mesmo, assim, esse lugar de encontro que vocês proporcionaram, assim, muito, muito bacana, assim, mesmo. A gente pode entrar pro EDT ou não? Quem é montador pode. Tatiana já montou lá o filme dela, pode participar. Todo mundo. Eu aproveito para agradecer também e desejar boa sorte aí para esse curso que vai começar da Ana, né? Tipo, aqui, pensar na Yaderen, assim, toda a gente vê hoje aqui, né, o primeiro filme que ela mostrou ali, acho que já traz tanta coisa para a gente poder pensar esse momento, né? Então, fico adorando que a gente tenha feito esse encontro aqui como um abre-alas para isso, assim, acho que vai ser incrível. Principalmente pensando, né, que a Ana já trabalha tanto tempo com essa relação de paisagem, memória, corpo, e aí pensar isso a partir dos filmes da Maia Deren, acho que vai ser massa. Só para arrematar essa questão que o Felipe falou, eu fiquei me perguntando, né, por que pesquisar, fazer um curso nesse momento, né, sobre uma realizadora dos anos 40 e 50, eu falei, não, isso que né, a gente está numa situação, por quê, né, o porquê disso, assim, e aí eu pensei, não, é isso mesmo, é justamente a gente poder pensar nessa ideia da imaginação e do sonho, né, e da construção de novos lugares, né, pensar mesmo na imaginação como antídoto, né, essa ideia de que a gente tem que vislumbrar novos espaços, né, já que a gente está nesse espaço tão restrito, vamos criar, vamos inventar, vamos, enfim, construir aí novas topografias mesmo. Então, eu achei, na verdade, que no fim das contas, esse curso tem tudo a ver com esse momento, assim, depois de refletir um pouco sobre isso, assim, sabe?
A gente falando sobre ele um tempão, né? Então, se ele está acontecendo agora, eu não tenho dúvida que ele está num momento muito apropriado, assim, de pensamentos, novos pensamentos, assim. Acho que todo mundo, né, falou, ah, estou aqui com várias questões, né? A gente não vai mais para casa com as questões, porque a gente já está em casa, então, assim, a gente já está em casa com as nossas questões, e eu tomara que daqui partam ideias para vocês todos, assim, que seja para outros trabalhos, né, e outras pesquisas, e para quem está assistindo também, enfim. Queria agradecer a presença de vocês. Quem, Ana vai falar mais, né? Quem começou? Não, Felipe, que eu interrompi. Não, Felipe, que ia falar alguma coisa. Não, então... eu ia só falar que, já que a gente estava falando sobre selfie, né, tipo assim, pensar o mestre da Beatriz não, né, tipo assim, que é um rosto espelho, né, um rosto espelho do mundo, né, a anti-selfie, né, tipo assim, a Maya Deren ali já colocando os problemas todos para a gente hoje em dia, né, então... Anti-selfie, Maya Deren anti-selfie é genial. Vou roubar, vou roubar. Já roubei, Felipe. Anti-selfie. Gente, muito obrigada por terem topado, por terem participado. Obrigada, João e Tainá, que estão aí na operação. E vamos então para o sorteio de duas bolsas do curso, a montagem e o cinema vertical de Maya Deren, que vai ser dado pela Ana Costa Ribeiro. Essa é a Eva, nossa associada, nossa amiga, que vai fazer o sorteio agora. Boa noite para todos. Boa noite. Também queria aproveitar e agradecer por essa live. Muito rico escutar vocês todos. Mas vamos lá para o que interessa, que é o sorteio. Eu vou ter que compartilhar aqui minha tela para, né, a gente ser bem correto. Deixa eu ver se eu consigo. Vamos lá. Está aparecendo? Sim? Acho que agora vai. Sim. Sim? Então tá, eu estou acreditando que está aparecendo. Eu vou sortear aqui os dois nomes. E o resultado é Paulo Henrique Pires Navarro Pena e Adriano Conceição. Paulo Henrique Navarro Pena. Paulo Henrique Navarro Pena e Adriano Conceição são os dois sorteados. A gente vai ter um bingo na próxima, dessa vez não teve. Parabéns, gente. Obrigada, Eva. Obrigada. Parabéns aos sorteados. Obrigada a todos. E lembrando que ainda estamos vendendo ainda ingressos para o curso, né? Então, aqueles que não foram sorteados, né, agora podem comprar ainda a preços promocionais. E quem não é associado pode também, né, assistir a aula comprando ingresso a preço normal mesmo. Então, esse foi o EDT Montagem e Ensino, Corpo e a Montagem Audiovisual.